Logo vai estar livre. É o melhor dia da minha vida, senhor. Você está salvo. Fique aqui em Tsushima. Tá. Unterhaber. Zum Kum zum Tafler. Zum Beschwessen, wenn du der. Ah, Judy!
se mexa. Já tinha até perdido a esperança. Tome cuidado lá fora. Todos aqueles corpos na forja de Komatsu. Nunca vou me esquecer disso. Ямар ч урмаг алга. Тийм ээ. Me ajude! Logo vai estar livre.
serei eternamente grato. Procure um lugar seguro. Cuidado. Barco pequeno, no meio da noite. Você vai ficar bem. Você é semelhante ao Gossaku, senhor. Como agradecimento, leve a chave para a armadura dele. Vou usá-la para defender o povo de Tsushima. Eu disse que acharia comida.